Aos Hebreus, capítulo 4, verso 14 em diante. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que em tudo foi tentado para uma igreja, mas é para o mundo todo. E por isso, ó Deus, nós agradecemos porque entre o mundo todo nós alcançamos a graça, aceitamos a graça e estamos debaixo dessa misericórdia. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Nós vamos lembrar um pouco da vida de Jó. Mas primeiro nós vamos ver o que é a igreja e se ela está em ordem, colocada em ordem. Isto quer dizer que tem a mecânica pronta. Isto apenas necessita da dinâmica. Tenha o carro, a gasolina está no tanque, a chave está na ignição e tudo está em ordem. Agora, o motorista tem que acionar a chave e aquilo funcionar. Essa é a dinâmica. A mecânica estava em ordem. Por isso, então, tudo funcionou. O irmão Brana facilita muito o entendimento disso. Porque explica uma coisa através do natural. Através do natural. E nesta noite, se prepararmos a mecânica, tivermos nossos corações corretos, as coisas que podemos fazer, seguirmos cada palavra, segui-lo no batismo, e tudo isso podemos dizer que temos feito, temos praticado. Sendo assim, em muitas coisas básicas, nós temos a dinâmica. Você foi batizado em nome do Senhor Jesus Cristo para a remissão dos pecados. Então, isso entrou em dinâmica, em prática. E agora é a manifestação do Espírito que vocês têm colocado em ordem. É,
em ordem que ele nos disse para cumprir. Tudo que você pode fazer, você tem feito. Você tem atenção, você tem reverência para com as coisas de Deus. Não somente em horários de culto, mas no dia a dia. O seu espírito está em ordem com o Espírito Santo, com o Espírito de Deus. Então deixa cada mecânica pronta, o que depende de nós. E nos colocamos sempre à disposição. E estamos prontos para deixar, ou seja, para a dinâmica chegar. E somente Deus pode fazer aquilo. É só o motorista que pode ligar o carro para deixar cair do coração aquela fé que diz: estou curado, por exemplo, consegui aquilo que estava embaraçando a minha vida, sair, ser quebrado, alcancei. Então não faz nenhuma diferença quais sejam as circunstâncias. De qualquer modo, você está curado, está salvo, está libertado. Você está em dinâmica, em funcionamento com sua fé, pois é a fé pela fé, fé a fé pela fé, somente fé, você está curado e libertado. Agora, se referindo a Jó, o profeta de Deus diz: ele tinha um canal de comunicação com Deus que ele obteve por inspiração. Esse canal com Deus é alcançado, é obtido por inspiração. Você sabe que existem essas leis do rádio, da televisão, da internet. Tudo isso são canais. Canais são usados para mandar a voz, a imagem e assim por diante. Se os canais estão em dias, estão bem em ordem, então vai a imagem, vai a voz e assim todo o uso da eletrônica. Porque está tudo em ordem. Então, do lado espiritual, o canal de comunicação com Deus, ele sempre, sempre deve ser obtido por inspiração. A inspiração não é uma coisa emocional.
não é a emoção. Você não tem que sentir a emoção para vir à casa de Deus. Você não tem que sentir a emoção para ler, para ouvir aquilo que alimenta a sua alma. Você tem uma inspiração de ouvir e conclui isto no amor à palavra de Deus. Ele, o Jó, tinha uma forma de sair do caminho e deixar Deus vir. Ora, essa expressão do irmão Branham é interessante, sair do caminho. Oh, sim, nós estamos aqui. Se paramos, nós vamos impedir que outros passem. Se só tem aquele espaço, se sairmos do caminho, então ele passa. Se sairmos do caminho, quer dizer, do eu, da razão, do egoísmo, do interesse próprio, então você abre o canal. Através da oração, através do louvor, você sente sintonizado, como ligou o seu rádio e escutou as clarinadas. Você está sintonizado com o programa. Você está sintonizado com Deus quando você está orando. Pois bem, continua o profeta. E Jó sabia que ele era justificado. Justificado, isso quer dizer, não tinha pecado que o condenasse junto a Deus. Ele tinha um coração pronto, limpo, e obtinha sempre acesso com Deus sem nenhum atrapalho. Não, ele não deixava os sentimentos por família, os problemas financeiros. Lógico que ele existia ele exercia uma administração na vida dos seus bens, porque era gado demais, era rebanhos de todas as naturezas. Então ele tinha uma administração, mas ele não deixava nada disso ficar no meio do caminho. Que coisa maravilhosa! Isto era um dom, viu? Isto era um dom. Isto era um dom para o povo. O povo vinha de longe, as pessoas vinham de longe para receber a orientação dele, os conselhos dele. Então, aquilo era para ser dedicado ao povo. Não para ele, não para o Jó, mas para o povo. A nossa vida é desse jeito. O dom do pastor é para o povo. Se ele tem, como humano, coisas que poderiam estar no caminho, mas ele não toma conhecimento disto
quando se trata de orientar o povo, de falar com o povo, de abençoar o povo, de orar pelo povo. Ah, esse povo não está como ovelhas sem pastor. Jesus lamentou isto quando ele viu as pessoas, o povo, gemendo, sofrendo como ovelhas sem pastor, tendo tantos sacerdotes, tendo tantos ministros, mas o povo estava gemendo como ovelhas sem pastor. É para isto que todos os dons divinos são. A irmã, o irmão, são dotados de dons para o seu lar, para os seus filhos, para aqueles que ficam a seu alcance em sua dependência. É para isto que todos os dons divinos são, para servir o povo de Deus. Se você está na frente de um rebanho, deve anotar isto com interesse, com atenção, com amor. Não, os dons não são ordenados para ser um profeta. Todos vocês são ordenados a serem pastores? Não, nem todos. E assim por diante. Mas é um canal que Deus lhes tem aberto. Você chegar, ouvir uma palavra que te anima, te estimula a oração, você vem com o canal aberto para ouvir, para exercer aquilo que você tem crido. Ânimo, encorajamento, força, saúde. Você está com a dinâmica operando a vida cristã. A fé em Isaías 53, a fé em Hebreus 13. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele é o mesmo. Agora, nós podemos alcançar tudo que aquelas pessoas que viviam nos dias em que Jesus estava na terra. Nós podemos alcançar a mesma coisa. Eles não eram mais privilegiados do que nós. Porque bem-aventurados os que não viram e creram. As orações, um pedido é uma oração. Que chegaram a ele, ele respondeu. Ele curou. O Bartimeu clamou. Tem misericórdia de mim, filho de Davi. Ele era cego e enxergou na hora. Ah, sim. E tantos, tantos, aquela mulher que estava sofrendo há tantos anos, há 12 anos, com fluxo de sangue, e só de tocar na orla do seu vestido, ela foi curada. Então, foi só para ela? Foi só para o cego Bartimeu? Foi só para aqueles que alcançaram
as bênçãos de Deus através do ministério físico, humano de Jesus? Não. Ele é o mesmo. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Então você tem o direito de se aproximar dele em fé, como aquela mulher que estava sofrendo aquele fluxo de sangue há tantos anos. Eu estou dando dois exemplos apenas. Agora é claro, muito claro, que foi a minoria. A minoria. Os sacerdotes ficaram somente a fim de censurar a Jesus, de criticar e de perseguir. Você acha que Jesus não foi difamado? A coisa mais triste de então era dizer que um filho é bastardo. Eles tinham Jesus como um filho bastardo. Que blasfêmia! Coitados. Mas Pedro disse: sim, tu és o Cristo, filho de Deus vivo. Você vai ficar com isso gravado. Ora, se o cego de Bartimeu, eu vou citar só dois, e a mulher do fluxo de sangue conseguiram de Jesus, que é o mesmo ontem, hoje, eternamente, eu também posso conseguir, porque eu tenho a fé que veio pelo ouvir, ouvir a palavra de Deus. Aleluia! O canal está aberto para a oração, está aberto para o louvor. Você deve louvar, você deve dar glórias a Deus. Tem significado a pessoa glorificar. Tem significado o amém. Você vê que quando o irmão Branham contou a experiência da palavra falada, criou os esquilos, o que a irmã Hatmuser disse? Para atrair aquele poder tremendo dentro de sua casa, que terminou salvando seus filhos. Foi só porque ela disse: irmão Brana, isso não é nada mais do que a verdade. Isto é verdade, o que ele estava contando para ela. Falando para ela. Então o canal estava aberto e ela conseguiu a salvação dos seus dois filhos rebeldes. E foram salvos de fato. Ora, então foram somente aqueles que conviveram com o irmão Branham, foram nas reuniões do irmão Branham, é que puderam alcançar as bênçãos do seu ministério? Não, eu alcancei, você alcançou as bênçãos do ministério do sétimo anjo. Não tenha dúvida disso, não é autossugestão. Não. Ora, se as pessoas que respeitaram e que creram no irmão Branham foram abençoadas, nós as respeitamos e cremos também. Aleluia! Porque ele é um anjo de Apocalipse, capítulo 10, 17. É o Elias para nós. E a mulher viúva, a viúva de Serepta de Sidom, Zarefate, ela creu em Elias. Creu em Elias. Deu o que tinha, o restinho. E não lhe faltou nada. Farinha e
e azeite, o Espírito Santo e Cristo. E não faltou lá dentro da casa dela a ressurreição. Mas essa. E agora, o privilégio é só dela? Ela creu em Elias. Nós também cremos em Elias. Você também creu em Elias. Por isso você dá glória a Deus. Por isso você diz amém. Aleluia. Graças a Deus. E agora é um canal, que Deus lhes tem aberto. Esse canal nos leva para o Pentecostes, lá em Jerusalém. Agora pergunta-se o seguinte. Espera aí. Aquilo era só para quem estava no cenáculo? Aquele poder que desceu, aquele Espírito Santo que encheu o cenáculo ali, é só para esse? Só para aquelas pessoas que estavam ali? Não. É todos quantos Deus nosso Senhor chamar. São Pedro falou isso. É, o Espírito Santo desceu lá em Pentecostes e ele não saiu ainda da terra. Ele não foi crucificado, morreu na cruz e subiu. Esse foi Jesus. Jesus, o Espírito Santo encarnado. Mas agora é Espírito. É Espírito, o diabo não pode tocar nele. Você tem o Espírito Santo. E o diabo não pode tocar em você. Não pode tocar. Como ele vai tocar no Espírito Santo? Não, jamais. E você está com o canal, a sua ligação, a sua atenção, o seu amor, o seu interesse está ligado aos céus pelo Espírito Santo. Oh, eu estou esforçando para isso em vão? Eu grito mesmo há 57 anos, mais de 57. Em vão? Foi em vão? Não. Milhares já estão lá na sexta dimensão. Não foi em vão. Milhares estão aqui ainda na Terra, sujeitos a serem transformados no abrir e fechar de olhos e ganhar as alturas, a encontrar o Senhor nos ares, para tanto o canal está aberto. Aleluia. Você acha, quem foi? O João, lá para a ilha de Patmos, foi o mesmo que estava com ele dentro do tacho de azeite fervendo. Ele não morreu no azeite. Ele não morreu na ilha. Antes, porém, recebeu todo o Apocalipse lá. Nenhuma serpente daquela o feriu. Serpentes e até dragões, coisas horríveis. Não. E ele teve morte natural. Ele voltou de lá. E escreveu a carta do amor. Aprova tanto que o seu canal está ligado a Deus, é que você ama até seus inimigos. Bom,
Então faça o seguinte, ativa, incentiva, com coragem, com o canal aberto do coração aos céus, e comece a orar. Se você quer ficar sentado, fique em pé, fique. Se vem para o altar, se tem jeito, então faça isto. Você veio para isso. Aí onde você estiver, nas igrejas, na internet, cada um pode estar ligado aos céus nesta hora. O canal está aberto. Sua oração está subindo. Seu louvor, sua adoração, seus gritos de louvor, de adoração, de gratidão a Deus. Aleluia. Santo, santo, santo é o nome do Senhor Jesus. A glória de Deus encheu a casa. A glória de Deus encheu a casa. E nisto acontece curas maravilhosas. Nisso acontece respostas de orações. Resposta da sua oração. Ah, graças a Deus, a gente pode orar. Aleluia, graça, graça, graça. Louvores a Deus. Jesus é bom, Jesus, Jesus, ah, também assim, Jesus, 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 é o mesmo ontem, hoje, eternamente, graça, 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 Jesus é o mesmo ontem, hoje, eternamente, creia, tenha uma identificação. Você crê que sua oração está sendo ouvida? O canal está aberto? Então, ore, glorifique, aleluia. Misture a sua oração com louvor. Misture a sua oração com louvor. Dá graças a Deus pela vida, pelo amor de Jesus, pelo meio que Deus nos deu para vos pastorear. Eu atendo depois do culto, também, praticamente, pessoalmente, assim, cara a cara, todos os dias de culto. Aleluia! Graças a Deus, cuidando do seu povo, ó Deus, porque todo dom, esse dom que o Senhor me deu foi para o povo, foi para o povo, não foi para mim, não é para mim. O meu dom é um dom para o povo. Não interessa se eu tenho consideração de todos, de todo o mundo. Não, não espero isso, mas é como diz aquele juiz, lá em casa quem me ama. Lá em casa tem quem me ama. Que coisa maravilhosa. Que resposta maravilhosa. Quando disseram para ele, ninguém te ama aqui neste lugar. Ele disse, lá em casa tem quem me ama. Você diz também, lá em casa tem quem me ama. Lá no céu tem quem me ama. Lá no meu coração tem quem me ama. Aleluia. O Jó, todo leproso, todo sujo, mal cheiroso, não entupiu o canal. A lepra de Jó não entupiu o canal da sua ligação com Deus. Não, não entupiu, não obstruiu a dinâmica da sua vida com Deus. Não importa. Davi foi a mesma coisa.
do lodo. Ele disse sim, que saiu do lodo. Aleluia. Glória ao Senhor Jesus. Graças a Deus. Quem está feliz, glorifica. Tem a vida abundante. Tem o coração aberto para o Senhor Jesus Cristo. Louva a Deus. Louva a Deus. Misture sua oração com louvor. Misture. Diáconos, evangelistas, orem. Orem a Deus. Glorifiquem a Deus. Essa reunião é especial. Essa reunião é especial. Você não veio por acaso. Você não está sintonizado por acaso. Você está onde estiver. Você está ligado através desse canal livre de falar com Deus, de glorificar a Deus, de alcançar. Vamos lembrar. Ora, pois foram só aqueles que viveram no tempo de Jesus aqui na terra? Não, não, ele é o mesmo ontem e hoje eternamente. Foi só a viúva que deu o restinho para Elias, é que foi abençoada, é que recebeu farinha e azeite, o Espírito Santo, Cristo. E o poder da ressurreição está aí, gente. O poder da ressurreição está na igreja. É o potencial. A ressurreição de Lázaro estava nele antes de morrer. Graças a Deus. A ressurreição do filho da viúva de Naim estava nele antes dele morrer. Ah, você é feliz. Sim, o inimigo procura te entristecer. As lutas são grandes. Às vezes tem hora que se pensa que não vai suportar mais. Mas tenha coragem. Ele disse, não desanime, não cansem. Neste mundo tereis aflições. Mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Tende bom ânimo, eu venci o mundo. Coragem, a mensagem é encorajamento, encorajamento. Canal aberto, dinâmica do Espírito. Ah, se eu estivesse lá no cenáculo, aquele dia de Pentecostes. Não, você está no cenáculo. Você está no cenáculo. Você é de Deus. Aleluia. Graças a Deus. Glorificado seja o nome do Senhor Jesus. Graça, graça, graça. Graça, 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 graça. Aleluia. Fale em língua estranha, cante hino espiritual. Entra no Espírito e esquece as aflições. Esquece as tuas aflições. Deus tudo te dará. Deus tudo te dará. Deus tudo te dará. Esquece as suas aflições. Fica assim um momento repousando sua alma, repousando seu espírito, reenchendo de força para enfrentar o amanhã, para enfrentar uma casa que às vezes está turbada. Oh, Jesus, entra com paciência, entra com o espírito, o canal ligado lá em cima, não respondendo, não questionando, não exigindo, mas com paciência,
com bondade, com mansidão, com fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência, piedade, amor fraternal. Ah, contra essa parede não tem nada. Não há nada que... Não tem tiro que vaza. Essa parede é de concreto. Não tem como romper. Aleluia! A sua casa está edificada na rocha. Isso quer dizer seu corpo. Quer dizer a sua alma. Quer dizer você. A sua casa está edificada na rocha. Vindo os ventos, as tempestades. As tempestades, Jesus disse, bateu contra aquela casa e ela ficou firme. A ventania passa, gente. A ventania passa. Toda tempestade passa. Mas há casas que caem porque elas foram edificadas na areia. Mas você não edificou na rocha. Vós sois casas de Deus. Aleluia. Dá glória a Deus. Aleluia. Graças a Deus. Santo é o nome do Senhor Jesus. Glorificado seja o nome de Jesus. Graça, graça, graça. Na festa, naquela grande festa, oh Jesus, Jesus estava ali, ali, e Maria veio para ele, oh meu filho, não, que tenho eu contigo, mulher, fazei tudo que ele mandar, foi o que ela falou, fazei tudo que ele mandar, na festa. Aí ele então mandou que pusesse água nos barris. Pusesse água nos barris. Põe água no barril. Põe água no barril. Isso se tornou o vinho melhor do mundo. Aleluia. Graças a Deus. Põe água no barril. Põe água no seu coração. Aleluia. Graça, graça, vida abundante. Oh Deus. Vida abundante. Vida abundante. É vida, isso aqui é vida, vida em Cristo Jesus. Ele te esforça, Ele tem me dado força, Ele tem me dado saúde, Ele tem me dado coragem, Ele tem me dado paciência. Você pode ser paciente. É sim, é fácil, não é difícil não. Experimenta ser paciente todos. Ser paciente, manso e compreensivo, além de todos. Ser paciente é uma vitória tremenda. Foi a paciência de Jó que lhe deu a vitória que ele teve. Você viu o fim? O fim de Jó. Depois você lê o livro de Jó, aí capítulo 42, finalizando, aí vê o fim dele. Vê. Você vai ver lepra, desastre, família, mulher, tudo contra ele. Família morrer, e filhos morreram, e amigos falsos, amigos usados pelo diabo. E depois, então, no fim, o fim do negócio é melhor. Aleluia! Graças a Deus! Dá glória a Deus! Vamos cantar, gente, vamos cantar. Vamos cantar o Salmo 51. Vamos, fiquem de pé. Vamos cantar, vamos louvar, vamos louvar. Aleluia. Aí, irmão Caleb, irmã Sara, é o Salmo 51. Graças a Deus. Vamos cantar todos. Aleluia.
Aleluia. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Você está aqui por uma boa causa, você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé.